Destacava-se de longe na paisagem da savana que a cercava. Nunca se soube ao certo da sua idade, pois a sua duração não era contada em dias. Nunca se soube ao certo da sua idade, pois a sua duração não era contada em dias. E investida nessa secularidade, era possuída de uma espera em forma de predestinação. Em forma de predestinação. Sempre o medo das pancadas surdas de penetrantes objetos e bem reluzentes. Mas escondia sempre o medo das pancadas surdas de penetrantes objetos e bem reluzentes, usados por pequenos vultos em movimento. Tudo fazia parte do seu destino. Estrelas pelo infinito, soltar estrelas pelo infinito. Entregava-se à contemplação da paz do campo da nudez da noite em luarana. Ansiava alcançar a cada madrugada e divisar longas planícies entre horizontes. Ansiava alcançar a cada madrugada e divisar longas planícies entre horizontes. Incendiados pelo clarão do sol nascente, sonhar envolvendo-se no silêncio das tardes. No seu íntimo sentiu que a hora era chegada e projetou-se então em vão para fora da terra. No seu íntimo sentiu que a hora era chegada e projetou-se então em vão para fora da terra. E logo percebeu que estava ali enraizada, paralisada para o espaço. E eis que um vento forte lhe oscila. Súbito foi como se uma centena de raios tivessem a lhe atingirem no seu tronco, penetrando bem profundamente. Suas folhas se soltando como num adeus, no seu tronco penetrando bem profundamente. Suas folhas se soltando como num adeus. E nesse momento tomou e foi caindo, rangendo e estalando até o final. Em seguida, decepada em pé.